O impacto da tecnologia da informação na democratização do acesso ao conhecimento. A tecnologia da informação desempenha um papel fundamental na democratização do acesso ao conhecimento, tornando-o mais acessível e disponível para um número cada vez maior de pessoas ao redor do mundo. Aqui estão algumas maneiras pelas quais a tecnologia da informação tem impactado positivamente a democratização do conhecimento. Acesso à informação. A tecnologia da informação especialmente a internet permitiu que informações e conhecimentos de diversas áreas fossem disponibilizados de forma ampla e global. Com um simples acesso à internet, as pessoas podem buscar informações sobre praticamente qualquer assunto, explorar bibliotecas digitais, acessar bases de dados acadêmicas e obter respostas para suas perguntas. Isso dá às pessoas a oportunidade de aprender e se informar sobre uma variedade de tópicos, independentemente de sua localização geográfica ou recursos financeiros. Acesso a recursos educacionais: A tecnologia da informação tem permitido o surgimento de plataformas e recursos educacionais online, como cursos online, tutoriais em vídeo, palestras gravadas e materiais didáticos digitais. Esses recursos educacionais estão disponíveis gratuitamente ou a um custo acessível, o que amplia o acesso a uma educação de qualidade. Isso é especialmente benéfico para pessoas que não têm acesso a instituições educacionais tradicionais ou que desejam complementar sua educação formal com recursos adicionais. Compartilhamento de conhecimento: A tecnologia da informação facilitou o compartilhamento de conhecimento entre indivíduos e comunidades. Por meio de blogs, fóruns de discussão, redes sociais e plataformas de colaboração online, as pessoas podem compartilhar suas experiências, ideias e conhecimentos com um público amplo. Isso promove a disseminação do conhecimento de forma descentralizada e permite que diferentes perspectivas sejam ouvidas e consideradas. Acesso a publicações acadêmicas A tecnologia da informação tem permitido um acesso mais amplo a publicações acadêmicas e científicas. As bibliotecas digitais e os repositórios online oferecem acesso a uma vasta gama de artigos científicos, teses, relatórios técnicos e outros materiais de pesquisa. Isso é especialmente valioso para estudantes, pesquisadores e profissionais que desejam acompanhar as últimas descobertas e desenvolvimentos em suas áreas de interesse. Empoderamento Individual A tecnologia da informação capacita as pessoas a buscar conhecimento de forma independente. A desenvolver habilidades e a se engajar ativamente na aprendizagem ao longo da vida. Através de recursos online, aplicativos móveis e plataformas de aprendizado adaptativo, as pessoas podem personalizar sua jornada de aprendizado de acordo com suas necessidades e interesses específicos. Isso permite que os indivíduos assumam o controle de sua própria educação e ampliem seu conhecimento de acordo com suas aspirações e objetivos. Embora a tecnologia da informação tenha trazido inúmeros benefícios para a democratização do acesso ao conhecimento, é importante reconhecer que ainda existem desafios a serem superados. Acesso equitativo à internet e barreiras linguísticas, desigualdades socioeconômicas e questões de alfabetização digital são algumas das questões que precisam ser abordadas para garantir que todos possam se beneficiar plenamente das oportunidades proporcionadas pela tecnologia da informação. No geral, a tecnologia da informação desempenha um papel transformador na democratização do acesso ao conhecimento, capacitando as pessoas a buscar, compartilhar e expandir seu conhecimento de maneiras sem precedentes. Isso abre novas possibilidades de aprendizado, crescimento pessoal e engajamento intelectual em escala global.